com a gente, garçonete. E eu sou a Isa. O que a gente veio fazer aqui hoje? Hoje a gente veio finalmente falar sobre o Seventeen! Say the name. Cara, eu sei que vocês esperaram por muito tempo. Esse vídeo demorou por muitos anos. Esse vídeo demorou anos. A gente é karate há muitos anos, mas todo mundo sabe que houve aí uma renascença do Seventeen no K-pop. Eu acredito que pela primeira vez no K-pop, as pessoas estão realmente encarando eles como seniors mais ativos, os maiores seniors ativos do K-pop atualmente, e entendendo finalmente a sigla EBS. E que, como diria a Isadora, o S de EBS não é de sacanagem, é de Seventeen. Então a gente vai finalmente trazer pra vocês aqui a análise, aquele perfil solo que vocês tanto pediram, pra vocês entenderem o poder do Seventeen, como eles trilharam esse caminho. Ainda não é aquele perfil solo mesmo, contando a história completa, ainda é uma análise que eu acho que o Seventeen merece um vídeo mesmo de 40 e tantos minutos aqui nesse canal, que ainda não é esse, mas com essa nova era super, com tudo que eles fizeram na era FML, com todos os recordes que eles bateram, eu acho que agora tá inegável o poder deles, e eu acho que dá pra gente analisar a trajetória de sucesso do Seventeen, que na nossa opinião é uma trajetória que as pessoas, se não fossem assim estudiosas mesmo pra acompanhar o trajeto do Seventeen até aqui, nem considerariam como uma trajetória de sucesso. E a gente vai explicar por que você que tem essa visão tá errado. Então se inscreve nesse canal, dá like nesse vídeo, comenta pra esse vídeo chegar em mais pessoas. Esse vídeo tá ótimo e a gente precisa da ajuda de vocês pra bater 250k. Falta muito pouco. Sim, gente. Vai seguir a gente também nas nossas redes sociais, que tá saindo vídeo lá a rodo. Temos Instagrams pessoais, Instagram do canal, temos roxinha, temos TikToks pessoais, TikTok do canal. Olha como a gente tá em todo lugar. E seguir só por aqui é muito pouco. Vai lá. Seventeen é um grupo masculino sul-coreano formado pela Pledis Entertainment, uma subsidiária da HYBE, em 2015. O grupo consiste em 13 membros e são divididos em 3 subunidades, hip-hop, vocal e performance. Cada um conta com uma área de especialização diferente. E uma coisa interessante do Seventeen que muitos não sabem é que pra eles debutarem, eles meio que fizeram um reality show. Não é bem um reality show igual a gente tá acostumado, não, mas a Pledis lançou na época o Seventeen TV, que basicamente acompanhava os meninos na sua trajetória para o debut. Eram ali 17 meninos, mas ao longo das temporadas saíram 4 meninos por algum motivo que a gente não sabe quais são, até ficar os 13 que nós conhecemos hoje em dia como Seventeen. Eles gostavam muito do nome, né, gente? Então, assim, eles não quiseram abdicar, porque a princípio o grupo teria 17 meninos mesmo, só que eles fizeram todo um malabarismo louco pra falar assim, né? Nós somos o quê? 3 subunidades, um só time, 13 meninos... Seventeen. Mas assim, eu tô começando a rir quando você falou assim que eles fizeram um reality show. Que a gente pensa em reality show, a gente pensa que nas coisas da Eminete, né, gente? Produce, não é um bando player de garoto num porão verde fazendo merda, sabe? Jogando bola enquanto treina. Joga bola, dança. Joga bola, canta. Conversando sobre o seu tipo ideal. Seu tipo ideal. Pede pra beijar um ao outro, pede beber um com o outro, dança. Não é. Sim, entendeu? Mas enfim, é a magia. Se você é baby karate, por favor, vai pegar vídeo dessa era, porque é mágico. É o melhor debut da história. É a magia do Seventeen, entendeu? Vai lá, procura, que você vai ficar apaixonada. E depois que já tinha sido definido qual que ia ser realmente, que o Seventeen ia ter esses 13 membros, fizeram um outro projeto que durou ali um mês antes do debut deles. Esse projeto chamava Seventeen Project Debut Big Plan, que era um programa em que os meninos deveriam completar missões e arrecadar 100 fãs e ter como recompensa um showcase ao vivo de 1 hora de duração. E esse showcase realmente aconteceu no debut dos meninos. Eles foram o primeiro grupo de K-pop rookie a ter um showcase de 1 hora de duração, ou seja, desde o início eles já estavam experimentando o sucesso que muitas pessoas falam que o Seventeen nunca não teve. Não tem! Eu não entendi! Nunca vai entender, mas desde o início já tava lá. E 3 dias depois, o seu primeiro EP, Seventeen Carat, seria lançado. Foi o único álbum de um grupo rookie, inclusive, a entrar no top 10 álbuns de K-pop de 2015. Em 10 de setembro foi lançado o segundo, né, que foi o Boys B, e se tornou o EP com maiores vendas de um grupo rookie de 2015. Esse sucesso de vendas fez com que o grupo ganhasse vários prêmios de final de ano, ou seja, eles também já nasceram aclamados. E a galera não aceita. Porque é um tipo de aclamação diferente. Naquela época, grupos que eram fora da Big Three eram difíceis mesmo de ascender aos mesmos lugares da Big Three. Mas você entende que de pouquinho em pouquinho, como diria na música Tears, eles construíram um prédio de um porão? O primeiro álbum completo do grupo, de fato, vem em 2016, que chamava Love and Letter, com o single Pretty You, que deu pra eles o seu primeiro win em um music show. Inclusive, é um momento muito, muito emocionante, onde eles estão bastante
emocionados, felizes, chorando muito, mostrando que realmente eles passaram por muita coisa nos últimos 4 anos antes deles ganharem o primeiro win. Então, toda a recompensa, né, ali de todo o trabalho deles estava conseguindo alcançá-los finalmente. E foi com o repackaged desse álbum que veio uma das maiores músicas do Seventeen que acompanha eles até hoje, que é Very Nice. É uma das músicas mais animadas e felizes daquela época e realmente conquistou todo mundo, que dá uma dose de serotonina, a gente quer. É uma das maiores assinaturas do Seventeen. É muito interessante olhar esse tipo de música, tipo, sei lá, Into the New World do Girls' Generation, que a princípio, quando é lançado, logo que é lançado, não é aquele smash hit nos charts e tal, mas tem uma shelf life, uma data de validade muito mais extensa do que aquele período promocional da música, que ela se torna uma das maiores músicas, uma das maiores assinaturas do grupo, do K-pop. Hoje em dia, todos os coreanos conhecem essa música, todos os karatos conhecem essa música, é uma música conhecidíssima no K-pop inteiro. E talvez o sucesso todo não fosse refletido nos charts naquela época. Então é muito interessante esse tipo de música. É um outro case de sucesso que a gente pode analisar também. Porque a música é muito... Ah, tem uma multiformidade muito interessante. E o quarto EP deles foi titulado AI One. Lançado em 22 de maio de 2017. Juntamente com o vídeo musical da faixa título Don't Wanna Cry. Após as promoções, o grupo iniciou sua primeira turnê mundial. Chamada Seventeen First World Tour Diamond Edge. Visitando 13 cidades, incluindo locais na América do Norte. E aí em 2017, eles lançariam seus segundo full álbum, chamado Teenage, com a faixa título Clap. E o interessante, gente, é que com esse álbum eles venderiam 215 mil cópias apenas na primeira semana, quebrando um recorde pessoal do grupo. E isso é uma coisa que vocês vão ver acontecendo direto aqui nessa mini timeline que a gente tá fazendo, contando pra vocês um pouquinho da história do Seventeen. Eles sempre, no próximo álbum, vão vender mais do que eles venderam no anterior. Eles sempre se superam, eles nunca se estagnam. É muito interessante que o Seventeen não encara a indústria como rivais. Eles encaram a eles mesmos como os rivais, né? Tipo, eles só querem melhorar e avançar aquilo que eles fizeram na era anterior. Sim. Exatamente. Versões melhores de si mesmo. É. Cores melhores. É aquela coisa, mostrando novos lados, novas cores para os fãs, né? Como árvores caindo, que brocham. Eu adoro cartas de idol. Então, assim, é muito interessante porque é uma caminhada steady but surely, que eles falam nos Estados Unidos. Que é aquela coisa assim, a pessoa nunca flopa, eles sempre vão estar como um foguete, porque foguete não dá ré. Em 2018, os meninos lançaram o álbum Director's Cut, que contém músicas do álbum anterior, mais 4 músicas novas, incluindo o single Thanks. E durante as promoções desse álbum, a revista Time nomeou os músicos como um dos melhores grupos de K-pop. E pouco tempo depois, eles lançaram mais um EP, You Make My Day, e adivinha, quebraram também o recorde pessoal de vendas do grupo. Mais uma vez. E foi nessa era que eles lançaram a sua maior assinatura quando o assunto é wins em music shows, que é a música Home. Foi uma música muito bem sucedida pra eles quando o assunto era ganhar a win. Eles, inclusive, chegaram a fazer uma coisa que poucos grupos de K-pop fazem, que é o Grand Slam, que é quando você ganha todos os wins da semana, em todos os major music programs. É muito interessante, eles ganharam mais de 10 wins com essa era, o que é raro, tá, gente? Fica parecendo aí que 1, 2 wins é pouco. Mas músicas que chegam a esse número muito extenso de wins de 2 dígitos, não são muitas. É igual o Perfect Talk, que a galera fica criticando quem não tem, como se fosse tipo igual chiclete, igual água. Como se fosse fácil, como se fosse de conseguir. Fácil de conseguir. Não é. E nessa mesma era, eles conseguiram mais de 400 mil cópias vendidas ali nos primeiros momentos, batendo de novo um recorde pessoal pro grupo. Mas mal sabia eles, gente, que não tava nem perto do que ia acontecer. O que aconteceu com o Seventeen nos últimos 3 anos é muito bizarro, porque foi uma caminhada muito grande em pouquíssimo tempo pra um grupo que já tinha um fandom consolidado que ninguém imaginava que fosse chegar, entendeu? Nesse lugar. Porque fenômenos acontecem da noite pro dia, a gente vê aqueles fenômenos de pessoas que realmente não tinham nada e passam a ter tudo. O Seventeen já tinha uma coisa muito considerável, então ninguém imaginava que ele poderia ser um competidor ou um concorrente pra essa vaga de um maior sênior ativo no momento. Eu acho que nem nós, caratos, imaginávamos isso. Não. Em 2019, eles lançariam o álbum A Note e adivinhem, mais uma vez quebrando um recorde pessoal do grupo, dessa vez vendendo 700 mil cópias nos primeiros momentos. E além disso, eles ainda levaram no final do ano o primeiro The Sang da carreira deles de álbum do ano, merecido porque A Note é incrível. Incrível. E esse álbum foi tão aclamado que ele também levou o título de melhor álbum de K-pop de 2019 pela Billboard. Ao longo de tudo, A Note pode ter como alvo os ouvintes, mas é realmente uma homenagem aos pensamentos e arte do Seventeen. E nos mostrou tudo como permanecer sincero com uma identidade enquanto ainda evolui. E é um clássico instantâneo do K-pop por causa disso. E foi no dia 22 de junho de 2020, guarde essa data, que eles lançariam seu EP especial chamado Reencare. E aí eles finalmente, nas primeiras 24 horas, atingiriam uma marca
marca muito especial pra qualquer grupo de K-pop, que é a 1 milhão de vendas. Os Million Sellers. Finalmente eles se transformariam ali há 3 anos atrás, pra depois terem na carreira o maior álbum de todos os tempos no K-pop pra Hanteo. Tipo, olha, é muito. Você tá entendendo? E em 2021, o grupo anunciaria sua parceria com a Geffen Records e Universal Music Group pra distribuição internacional nos Estados Unidos das suas músicas. E em 22 de outubro do mesmo ano, Seventeen lançou seu nono EP, o Ataca, acompanhado do lead single Rock With You. E o Ataca vendeu 2 milhões de cópias, tornando-se o primeiro álbum duplo de milhões de vendas do grupo. De novo, se superando a cada era, chegando ali com coisas mais modestas, sem fãs, vamos te dar um cheiro com showcase. Se vender 100 mil cópias, tá tudo bem. 200 mil, 400 mil, 700 mil, 1 milhão, 2 milhões. O Seventeen já era muito conhecido por serem os maiores reis da sincronia no K-pop. Eles realmente têm uma química que transcreve pra fora dos palcos, dentro dos palcos. Então, assim, realmente a amizade deles, o fato que eles são 13 irmãos que foram criados juntos, têm a mesma família, praticamente o mesmo sangue, transcreve muita coisa pro palco. Eles são exímios dançarinos. É muito raro você ver isso no K-pop, onde, tipo, talvez o pior dançarino do grupo não seja tão diferente assim do melhor. Eles têm essa vantagem, mas eles antes eram muito criticados por serem as bailarinas da Pledis. Era como os haters chamavam eles, tá? Mas eles já tinham o quê? Um time muito focado, muito amigo, com muito talento, vocalistas incríveis, rappers que estão ali sempre dispostos a escrever suas próprias músicas e se melhorarem, com grandes produções do Uzi, do Bunzu, que é um amigo muito próximo deles dentro da Pledis, que faz tudo com o Uzi. Mas a gente não imaginava o que estaria por vir. E essa era se chamaria Face the Sun. E foi uma era que mudou a vida do Seventeen. Vocês lembram como que a gente estava panfletando eles em tudo quanto é lugar? Porque nos impactou demais. Mudou a vida dos nossos membros, que todos eles se tornaram karate, basicamente. E eles estavam surtando sobre o Seventeen todos os dias nas redes sociais, no Telegram, que eles têm um grupo. Gente, você também usava muito Telegram pra ficar falando dos bração do Minguinho e da beleza e do talento do Seventeen? Por quê? O Telegram caiu. Imagino como é que deve estar sendo difícil para os nossos membros, mas a Surfshark tem a solução para vocês. Para quem não sabe, a Surfshark é um VPN maravilhoso que te permite continuar usando o Telegram, mesmo que ele esteja proibido no Brasil. Como você faz isso? Apenas trocando a localização do seu IP para você poder continuar usando mesmo estando no Brasil. Você pode, né, trocando o seu IP de qualquer dispositivo que você use, seu celular, seja iPad, seja computadores, você pode acessar conteúdo de todos os lugares do mundo. E a gente que é produtor de conteúdo, que tem que acessar coisas de fora às vezes para trazer scripts e pesquisas para vocês, a gente é atualmente usuário do Surfshark. A gente adora, um produto que a gente atesta de verdade. E o legal do Surfshark é que ele te permite acessar, igual a gente falou, conteúdos de vários lugares. Então aqueles lugares lá que você gosta, aqueles streams, aqueles filmes que você não consegue acessar porque você mora no Brasil, porque não tem licenciatura, com o Surfshark você consegue. Você também consegue, gente, comprar uma passagem pra ir ver o próximo show do Seventeen. Porque usando o VPN Surfshark e mudando seu IP, você consegue fazer pesquisas mais baratas de passagens, de hotéis. É uma gama muito extensa de coisas que você pode fazer com o VPN. E com tudo isso, eles ainda fornecem para vocês uma proteção de dados excelente. Eles vão impedir que aqueles hackers chatos e insuportáveis de acessar os seus dados e realmente atrapalhar a sua vida. Ou seja, não tem vírus com o Surfshark. Além deles facilitarem a sua vida em vários momentos, eles ainda te impedem de ter dor de cabeça. Então, gente, olha só, eles prepararam para os nossos seguidores uma promoção exclusiva. Acessando o link que tá aqui na nossa bio com o nosso código NATIZATV, você consegue acesso a essa oferta exclusiva e ainda 3 meses grátis a partir dessa aquisição. Além de que a Surfshark ainda tem uma política de cancelamento de 30 dias. Se você não gostar, eles te dão dinheiro de volta, que a gente duvida. Mas corre lá, gente. Eles prepararam para os nossos seguidores com muito carinho. A gente ama esse produto e vocês com certeza vão amar também. Sim, não deixem de surtar. Cliquem aqui no link e bora. E assim como a Surfshark acabou de mudar a vida de vocês, a era Face the Sun mudou a vida do Seventeen. E a gente precisa analisar o que, que aconteceu, porque muitas pessoas se tornaram karate realmente na época de Face the Sun. O que, que eles fizeram de diferente e o que, que eles acertaram para essa era ser tão importante para a carreira deles? Para quem não sabe, a era Face the Sun não começou com o lançamento de Hot. Começou no início do ano com o lançamento da primeira música em inglês do grupo, chamada Darling. E aí você pensa, gente, eles lançaram ali a primeira música em inglês, mas o que, que isso tem a ver? Qual que é a importância? Vamos contar um fun fact aqui do Seventeen pra vocês que não conhecem, que não acompanham. O Seventeen, eles são dos atos musicais da história que mais fazem música para fã. Sim, aquela música bonitinha que às vezes você chora achando que você vai cantar pro seu namorado, eles escreveram pra você. Todo álbum tem pelo menos uma música. Eu acho que não existe ninguém igual o Seventeen quando é esse assunto. E eu nem acho que é demérito dos outros. Eu acho que a gente nem precisava de tanta música assim. Não, é porque realmente o Seventeen mima a gente há
além da conta, assim. Eu acho que eles têm um arsenal tão grande de músicas produzidas pelo Uzi. Igual a Taylor Swift, ela consegue fazer um álbum por ano, porque ela tem tanta música que ela faz, que ela escreve, que ela produz, que assim, não é nenhum sacrifício pra eles, sabe? Eles pensam na gente o tempo todo, a gente tem música o tempo todo. Então, Darling You era uma música pra nós, fãs internacionais. Não era só pras caras. Eles queriam finalmente agradecer a expansão do Seventeen pelo mundo e fazer uma música que nós pudéssemos entender. Porque assim, a gente tem que ler as traduções coreanas, mas inglês, como é a língua universal, eles fizeram isso pra gente. Então isso eu acho que foi uma coisa que mexeu com muita gente do GP também, porque na Coreia a galera abraçou essa música. E vocês sabem como a Coreia é chata em abraçar músicas que não são coreanas. E foi uma coisa que mexeu muito com os fãs, a galera foi ouvindo aqui. E você sabe, né, gente? Boca a boca conquista GP. Então aí a gente tá vendo o primeiro acerto da era. O segundo grande acerto foi a escolha de Hot para ser a title, porque realmente é uma música muito diferente de Darling e mostra todo o fogo do Seventeen realmente. Toda a versatilidade. É, toda a versatilidade. A gente consegue ver direitinho ali. Tipo, o mesmo grupo que tava cantando Darling, há meses atrás, agora tá cantando Hot, colocando fogo em tudo quanto é lugar. Realmente, esse é o Seventeen. É porque é o mesmo grupo que canta Adnais, também canta Bum Bum, também canta Sumicha, também canta Fear. E também canta Pretty You. E até hoje. Porque sim, eles debutaram com em média 17 anos e hoje eles têm em média 26, 27. Então, obviamente, as pessoas evoluem. Mas o Seventeen não descarta as eras, eu não sei explicar. Tipo assim, se eles cantarem hoje o debut, a Kinda, 10 anos depois, vai ser com a mesma alegria, com o mesmo fervor, com a mesma alma do que sempre. Eles não descartam as eras, porque todas as eras fazem parte da nova versão do Seventeen. É uma coisa que fazem todos os especialistas de música da indústria louvarem o Seventeen, porque é uma coisa raríssima você vê nos grupos. A galera geralmente coloca pedras ali, tipo, ah, costumava ser assim o nosso som, tudo bem, a gente sempre vai ter carinho pra galera, mas a gente não faz coisas parecidas. Eles não são assim, eles estão fazendo músicas como Adnais até hoje. E Seventeen faz uma coisa que a gente vive batendo na tecla, principalmente pra boy groups da quarta geração, que é o que? Música boa. A gente tem que ir em parte na coreografia, tem que ir em parte na música. A música é muito boa, o refrão é catchy, a coreografia é fácil de pegar. Então é uma coisa que aproxima as pessoas da era, que deixa as pessoas mais próximas ainda do grupo. Por isso que todo mundo amou a era Hot. A era Hot no passado foi a era masculina com mais replay velho, tanto que vocês podem ver que teve isso em várias audições de reality show, todo mundo, todos os rookies fazendo, porque foi a maior era masculina do ano passado, por esse motivo. Eles pegaram tudo que funciona no K-pop, transformaram na maior era deles até então, por isso que, tipo, todo mundo se rendeu ao Seventeen, porque tá essa carência de música muito, extremamente bem produzida de boy group, partindo dos fãs do K-pop. Então, vem todo mundo assim, não, Hot, vem aqui. Vem aqui. Outra coisa também que a galera está com muita carência são promoções. E olha, gente, o que não faltou na era Hot foram promoções, tá? Eles foram em todos os music shows, eles fizeram várias apresentações, performances, vídeos, de diversas formas e jeitos. Eles foram em programas de variedade. Diversos, na internet, diversos. Na TV. Todo mundo viu o Seventeen em todo lugar naquela época. E todo mundo fala, nossa, as promoções desse grupo tá durando tão pouco. Promoção de tal grupo durou muito pouco. O Seventeen entregou uma era muito bem promovida, como aquelas que a gente tava acostumada há muito tempo no K-pop. Na segunda geração, aquela coisa que realmente dá glória de ver, assim, que vai ter durante 4, 5, 6 anos vídeo dessa era viralizando. E o Seventeen se beneficia muito de ter 13 membros também, é uma vantagem. Como eles são muitos, eles podem fazer mais coisas ao mesmo tempo, podem cobrir mais agendas. Manda 3 ali, 5 aqui, 4 ali. E se beneficiam também muitos, também já é sorte mesmo do acaso, do destino de serem meninos extremamente carismáticos. É raro você ver um grupo de tantos asiáticos, assim, sem vergonha, que fazem tudo pelo nosso entretenimento, que são realmente os melhores amigos do entretenimento. O Seventeen se beneficia de ter essa grande família maluquinha que trabalha, gente, igual o Rookie. Muito! Eles não tinham necessidade de trabalhar tanto do jeito que eles trabalham depois de 10 anos de carreira, não praticamente. Não tinha necessidade, gente. Não tinha necessidade. E aí vocês pensam, nossa, eles fizeram tudo isso, né? Todo esse trabalho muito bem feito com o Hot. E aí depois eles pararam, não lançaram mais nada até o final do ano. Um mês e pouco depois, em junho, eles estariam lançando um repackaged álbum com mais uma title totalmente diferente de Hot, chamada World. E vale lembrar que World também teve um sucesso estrondoso nos charts, tem aquela coisa color pop, foi muito bem produzido. A gente nem imaginava que depois deles trabalharem tanto na era de Hot, eles iriam trabalhar logo em seguida numa era
tão colorida, tão doce, tão querida, que fez tanto sucesso, que foi a era de World. E eles não fizeram o quê? Um remix com a Anne-Marie. Eles fizeram vários challenges no TikTok. E temos que lembrar que entre essas coisas ainda tivemos aí uma promoção da subunidade do Seventeen, dos líderes, com Cheers. É uma música mais focada ali no hip hop, mostrando ali a força do Scoops, do Roshi e do Uzi por detrás do Seventeen. Roshi tirou um tempo também pra fazer Tiger, fazer aí promoções também no Studio Tune. Gente, os meninos não paravam de trabalhar em paralelo. Eles lançavam aí EPs, lançavam aí músicas solos que não eram divulgadas, mas que eles davam pros fãs. Era muita coisa, não se falava em outra coisa no Seventeen. E isso tudo enquanto estava rolando uma turnê mundial. Uma turnê mundial que viralizou vários momentos por toda a internet e fez muitas pessoas virarem karate, porque mais uma vez, já dissemos, eles são conhecidos pelo carisma, eles são extremamente carismáticos, em cima do palco não é diferente, e eles são conhecidos pela indústria, os especialistas da indústria chamam ele de performance kings. Então, assim, eles são os reis da performance. Asiático então, adora esse negócio de apelido. Primeira amor da nação. Não sei o que é da nação. Namorado da nação. Eles amam isso. E os Seventeen são os reis da performance. Porque, realmente, o que eles fazem em cima do palco é realmente de ficar de queixo caído, de você não conseguir piscar. Eles estavam, tipo, a uma era away do grande estrelato. Apenas uma boa era. Todo mundo querendo e ninguém nem imaginava depois da era gigantesca que eles tiveram com o Face Descent. Quando a gente diz era, porque foi uma era muito grande mesmo. Teve de 4 a 6 singles, se for contar com os trabalhos paralelos dos meninos. Teve muitas promoções em music e variety shows. Tivemos aí uma turnê gigantesca pela Ásia e pela América do Norte. Que ninguém imaginaria que eles ainda estariam trabalhando mais. Mas a gente teria um revival da maior subunidade do K-pop. Ninguém imaginava que a gente teria um comeback dessa subunidade que nasceu em 2017. Eles vieram aí mantendo a mesma energia. O que, que consiste Busoksuna? O que, que é essa subunidade? Eles basicamente pegaram os três maiores Carisma Kings do Seventeen, juntaram num bolo e falaram: faça as pessoas felizes. Sim. Vai dar serotonina pro povo, gente. É isso, eles lançaram uma música que vai te dar ânimo e felicidade pra você ir trabalhar todos os dias, porque o Seventeen sabe que é difícil, é complicado, porque eles trabalham como ninguém. E eles entregaram pra gente uma música que não só o Ocidente, os fãs amaram, o GP amou, a Coreia amou, a música está até hoje no top 10 dos charts, até hoje. Uma música que foi lançada no início do ano. Extremamente perspicazes, porque assim, primeiro que eles pensaram numa letra que tipo, velho, os karates cresceram com a gente, eles eram adolescentes, hoje eles são adultos como nós, eles então trabalham. Eles trabalham, eles têm uma vida corrida, eles têm muita coisa pra fazer, às vezes eles estão com ansiedade, com depressão, vamos dar pra eles coisas que eles vão se apegar no futuro? E eles obviamente chamaram a Yeonji, que é uma das maiores personalidades da Coreia agora, revolucionando tudo, pra fazer parte desse feature, que também é karate desde que ela era menina, e junto com o poder dela, que é muito popular na Coreia, o poder deles, que já vieram dessa era, fez esse ano, tava todo mundo sedento por mais Seventeen, e eles ainda dão uma música que o GP vai amar. É o maior lançamento da história do Seventeen até hoje, quando o assunto é chart. Tipo, Busoksuna, a maior música do Seventeen é uma música de subunidade. É muito louco isso. Como que o poder deles, porque a gente sempre costuma dizer, assim, que é muito difícil uma subunidade ser maior do que o próprio grupo. Mas, de novo, o Seventeen tem tanto carisma que os mais carismáticos trouxeram luz pro próprio grupo, entendeu? A gente não teve uma coisa que foi inferior ao que o grupo todo faz. Não à toa trouxeram tanta coisa que depois de Busoksuna, o que viria? Seria uma coisa ainda maior. Em 24 de abril, eles lançariam mais um mini-álbum chamado FML, com a faixa título, a primeira faixa título, que eles estão fazendo uma coisa inédita de ter duas faixas título em um mesmo mini-álbum, chamado Super. Ou Sonogon. Que é uma fábula chinesa, sino-coreana, que fala sobre o Rei Macaco. O Rei Macaco e a sua busca pela imortalidade. E a música faz, né, a letra da música faz muito referência à busca do Rei Macaco, né, essa lenda do Rei Macaco e a trajetória do Seventeen. Eles estão também ali em busca de cravar o nome deles na história. A imortalidade, porque quando você crava o seu nome na história, ninguém nunca vai te esquecer. É quanto vale entrar pra história. Por isso que eles trabalham tanto, por isso que eles se dedicam tanto. E eles quiseram trazer um MV diferente nessa era de Sonogon. Eles quiseram trazer uma performance MV. O MV não é aquele MV normal que a gente vê, várias trocas de roupa e tal, é só num lugar só. Mas pra mostrar o que, que eles sempre foram conhecidos, assim. Até quando a galera batia muito neles, a galera nunca conseguia bater no fato que a performance deles é inigualável. E eles trouxeram isso com uma performance gigantesca, com tipo 400 dançarinos e muitas pessoas ali no set. Então foi incrível de ver. E eles sabem que o forte deles é a performance, então quando eles vieram começar a fazer as promoções da música, simplesmente elevou ainda mais
a música, porque a performance são simplesmente maravilhosas, de realmente deixar de queixo caído porque mesmo. Porque a música é boa, a música é sobre energia, a música é sobre energizar a gente, que tipo, nosso time chegou até aqui, né? Me energiza você, tipo, uma coisa vai, se você, a gente consegue levar nosso canal 1 milhão de inscritos, a gente consegue fazer mais público, a gente consegue abraçar o devagar mundo. E sempre. Exatamente, nunca caindo, e assim, já era interessante pela letra, pelos referências de anime e tudo mais, mas na performance realmente eleva tanta música, tipo, a parte do D8, que tá lesionado, e por isso que ele tem uma parte especial ali, já que ele não pode participar da coreografia inteira, eleva tanto a música. Tipo assim, gostar da música é ouvir a música, mas amar a performance e a era é ver os stages, né? Ver o que eles preparam. É, tipo, muito incrível. O Seventeen realmente pensa em tudo, sempre voltando pras raízes, né? Que é a performance, no final das contas, né? Porque quando a gente pensa em Seventeen, a gente pensa em performance. E uma coisa muito legal é que eles também estão abusando das promoções dessa era. O DK e o Joshua foram no programa da IMG, o Uzi foi no Sutitá, a galera está apaixonada, muitos dos meninos foram pro Amazing Saturday também, ou seja, eles estão colocando a carinha deles, a face deles na TV o tempo todo. O Jun e o Joshua estão fazendo aí aquelas coisas de cuidar de neném na Coreia. O The H está fazendo promoções pro Seventeen sozinho lá na China, que é um dos maiores mercados de música asiática do globo. Os meninos estão fazendo live performance, os meninos estão fazendo tudo, gente. Eles, assim, não param de trabalhar. Entendeu? E eles ainda anunciaram, tá? Que eles vão ter uma outra semana de promoções com a segunda title, que é a FML. Outra coisa também, gente, tudo isso, todas essas promoções, toda essa trajetória no Seventeen e a música ser boa, principalmente, fez o Seventeen não sair do top 3 dos charts. E não só isso, eles colocaram todas as músicas do FML no top 30 do Melo. Todas, inclusive todas. Hot voltou pro top 100. E aí, né, gente, obviamente, a gente tá falando de momentos de subida, de um foguete que não dá ré. Não tinha outra coisa, né, gente? Depois de todo o sucesso que a gente viu nas últimas eras, o álbum do Seventeen iria bater recordes e bateu. Foi o álbum com a maior pré-venda da história do K-pop. Já é o álbum que na primeira semana mais vendeu na história do K-pop e mais vendeu ali nas pré-vendas dessa década. Então, assim, no mundo, tá? No mundo. No mundo. No K-pop, não. No mundo. Superou o 25 da Adele. É o que é que tá acontecendo com o Seventeen? É bizarro, gente. E agora, o Ocidente finalmente tá conseguindo ver uma coisa que a Coreia já via há muito tempo. Sempre viu, que é o Seventeen sendo um dos maiores grupos do K-pop da terceira geração. Porque a sigla EBS, I, né, E de EXO, B de BTS, S de Seventeen, já existe na Coreia. Foi cunhada há muitos anos. Há muito tempo. Então, eles já sabiam. E agora, o Ocidente tá vendo, finalmente, que eles são dos maiores, gente. Mesmo. Eles estão entre os maiores mesmo. Sim, assim, é porque é muito louco. A galera não via isso antes no Ocidente, tipo, porque talvez eles não tivessem o mesmo poder do I e do B aqui. Mas a galera batia no terra. Não, tem que ser outro. Não, sempre foi o Seventeen. Os coreanos já viam isso, os asiáticos já viam isso. Faltava a gente ver isso. Eu acho que é muito interessante essa disputa, que não é uma disputa, cada um tem o seu som. Não dá pra gente comparar o EBS com o consigo mesmo, porque eles são muito diferentes. Até em trajetória, tá? A galera fala, mas a trajetória do Seventeen é muito diferente, mas a trajetória de todos os EBS são muito diferentes um do outro. E os três são realmente os maiores, gente. Sim, cada um tem o seu momento, seu lugar ao sol, o seu momento que estourou, a era que é a X que mudou todas as coisas. E cada um tem o seu momento. Tem uns que fazem assim, depois tem o platô, tem uns que demora e sobe. O Seventeen, tipo, tem um outro tipo de experiência na música. Eles sempre só subiram firme. Como a gente falou, talvez a gente nunca veja a maior era do Seventeen, mas também a gente nunca vai ver eles regredindo no que eles já conquistaram. E isso que é o poder do Seventeen. Talvez eles se beneficiaram de ter sido esse Dark Horse do EBS. Talvez, assim, o terceiro lugar entre muitíssimas aspas, porque eu acho que a régua do que é realmente fazer sucesso de três grupos tão diferentes, não dá pra gente comparar um com o outro, só eles consigo mesmo, como a gente fala aqui do Seventeen. Então eles se beneficiaram por serem um pouco mais jovens, né, terem debutado ali na mesma época, na mesma geração, mas terem aqueles holofotes um pouco menos voltados pro sucesso, pras expectativas dos sucessos deles, que agora que os outros estão tendo que ir pro exército e a terceira geração, infelizmente, tá mais enfraquecida, eles ainda mantêm os boy groups vivos, porque nem a quarta geração conseguiu ainda atingir esse lugar que a terceira geração atingiu em sucesso nos charts, e o Seventeen continua ativo e só crescendo. É raro você ver um grupo que tá entrando no seu 8º ano ainda conseguir pessoas jovens no fandom baby karate, é raríssimo. Se isso não é sucesso,
O que que é sucesso? Eu não sei o que é sucesso. Falei qual que é a regra de sucesso pra vocês, mas eu espero que agora com esse vídeo vocês finalmente tenham entendido, gente. O poder do IBS, todos os críticos falam que esse é o poder deles. É. Deles serem os Dark Horse, deles serem os azarões do K-pop que chegaram por último e tomaram tudo. Conquistaram si. Todo mundo. De tijolinho, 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 construindo um castelo que ainda não tá pronto, mas que a gente já tá vendo aí. Muita coisa linda nessa fundação. Então é isso, gente. Se inscreva no canal, dá like nesse vídeo. Vai usar aqui o VPN do Surfshark. Vai seguir a gente nas redes sociais. Vocês sabem tudo sempre. Um beijo. Annyeong!